E aí, galera, estamos aqui de volta para mais um episódio aqui de mostrar glitches pra vocês ou bugs do Minecraft, galera. Hoje, no vídeo passado, na verdade, a gente fez um vídeo com 9. Eu fiz 10, galera, com a minha mão. 9 bugs do Minecraft da 1.16.5 e vários deles funcionaram. Na verdade, quase todos funcionaram, galera. Porém, hoje vão ser 12 glitches e bugs, glitches, bugs e tal, que a gente pode ficar, sei lá, com vida infinita ou não leva dano, que a gente já conseguiu no episódio passado ficar sem dano, galera. Tipo assim, não levar nenhum dano. Eu consegui, cara, eu consegui até bugar o Minecraft. Mas, nesse vídeo aqui, a gente vai testar 12, tá? Na verdade, são 9 mais 12, vai ficar um número grande que aí você faz na calculadora. Vamos lá, galera. Vamos começar. O link original vai estar na descrição. Se eu me esquecer, galera, deixa aqui nos comentários e pra eu me lembrar, beleza? Bora lá, mano. Quem é o cara que tá fazendo? É o Pepezinho, mano. Composte beans do Not Suffocate Place. Meu Deus! Ah, eu já fiz isso, mano. Mas eu não de lado. Não de lado. Não fiz isso de lado. Fiz isso de pra baixo, né, cara? De lado eu não tentei fazer isso, cara. Aí é easy. Esse aqui, galera, eu vou ignorar porque eu já tinha testado no vídeo passado e eu consegui, que foi de cima pra baixo. Beleza? Segurar, ok, peraí, deixa eu traduzir pra vocês, galera. Segurar o tridente e mudar pra outra mão. Mudar pro outro bloco, você vai continuar segurando e apertando o tridente, cara. Ó, ao contrário. Mentira. Não, não, esse aqui vamos testar. Esse aqui vamos testar, esse aqui eu gostei. Essa eu curti. Galera, é o seguinte, mano. Tridente. Beleza, tridentezão bonitão. Vamos colocar 2 aqui. E eu vou até colocar no survival, cara, pra ficar melhor. Survivalzão do baum. Aí a gente vai segurar 1. E... apertar o 2. E... 1. Ah, mano do céu. Eu acho que não deu não, hein. Eu acho que não... Peraí, eu acho que eu tô com data pack nesse mapa, mano. Calma aí, calma aí. Ó, galera, vamos começar de novo aqui, ó. Deixa eu ver aqui, mano. Agora esse mapa aqui não tem data pack, não. Ó, vamos segurar e vamos trocar aqui na rodinha do mouse, galera. Oh! Ó, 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 ó. Ah, moleque, que da hora, mano. Ó, eu gostei dessa. Ele ficou ao contrário, mano. Melhor isso, ó. Você gira aqui, aperta. E você gira a rodinha do mouse, ó. Mano, ele sai. Peraí, deixa eu fazer um negócio. Agora... não! Muito bom, cara. Olha isso. Olha isso. Caraca, ficou ao contrário. As duas ficam ao contrário, mano. Caraca, que legal, mano. Olha isso. Que massa, mano. Gostei. Essa aqui eu adorei, mano. Tá, agora bora pra próxima, mano. Manipulando não sei o que, não sei o que, não sei o que. Mas lá... Summon Common Jewel. Ah, pera. Tem coisa, tem coisa, tem coisa. Manipulando o Summon Common Jewel. Quem o... ah, peraí. O que que ele colocou? Summon... caraca, o tamanho do comando, mano. Minecraft, a gente tem... beleza. Tá. Ele vai contar... ele vai colocar 127, mano. Aí ele vai... uou! Mano. Mano. Você tá de brincadeira. Enderpeel também? Peraí. Caraca, cara. Incrível. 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 Adorei, cara. A bola de neve também. Que incrível, mano. Tá, mano. O negócio agora é a gente colocar o comando certinho, cara. Que é Minecraft. Por exemplo. Aí a gente vai querer armor stand, né? Armor stand. E você vai fazer o seguinte, mano. Olha só. O comando é um pouquinho grandinho, cara. O comando é grandinho. Ah, tá aqui, ó. Boa. Aí você vai colocar o Chaves, né? Isso aqui, ó. Não é o Chaves do Chaves, não, mano. É o Chaves daqui, velho. Calma, calma. Aí, ó. B e D. 2 pontos. Aí agora, galera, que a gente vai escolher. Por exemplo, a gente vai querer uma Enderpeel ou diamante. Eu vou colocar Enderpeel, mano. Enderpeel. Enderpérola. Mano, cadê? Aparece aqui, ó. Pera aí. Ele colocou um espaço, mano. Enderpeel. É assim que escreve. Ele não fez assim, mas eu vou tentar fazer ser assim, mano. Quantidade. Aí a quantidade a gente vai colocar 2 pontos, mano. 127B. Não sei pra que que é esse B, mas deve ser algum hack, mano. Ó, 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 ó. Uou, better!
reggae, digi, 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 digi. Mano, isso é incrível. Vamos tentar só de novo. Mano, isso aqui é incrível. Cadê a meu stand agora? Agora eu perdi mesmo a meu stand, mano. Mas achei incrível, achei incrível. Eu posso mudar aqui pra, sei lá, vamos supor que eu queira tridente, cara. Tridente. Aí ele vai me dar... Não, não me deu, mano. Mas diamante ele me dá. Ou ouro, sei lá, cara. Espada. Será que ele tem sword? Não, diamond. Diamond. É assim, ó. Diamante, diamond. Sword. Dá... Meu Deus, tá aqui, ó. 127 dias. Mano, que insano. Eu adorei. Eu adorei, mano. Parabéns. Maravilhoso esse bug, cara. Bora continuar, mano. Aqui já foi, Enderpeel. Beleza. 4, você vai estar Crouch, Sprint, Honey. Ah, que legal. Peraí, o que ele fez direito, mano? Você vai Crouch. Ah, correr e se esguichar, cara. Beleza, eu não vou testar porque eu tô sem amigo, cara. Eu preciso testar com um amigo, porque aqui você não dá pra saber se tá rápido ou não, né, galera? Eu acho que não dá pra saber, mano. Eu acho que não dá. Mas eu vou tentar, calma aí. Ó, galera, ele fez o seguinte, ó. Você dá... É aqui que corre, né? Beleza. Você... Escolha coisa. É, fica mais rápido. Fica mais rápido mesmo, ó. Ficou. Dá pra perceber porque a perninha tá bem mais rápido, ó. Se eu fizer só assim, ó. Não sai o negocinho atrás, tá ligado? Mas se eu fizer assim, ó. Ó, caraca. Legal, gostei dessa. Isso aqui é uma dica muito boa, cara. Bora pra quinta. Pote de flores estão completamente limpos. Nó. Tá, mas o que é isso? Se você quebrar, ele não quebra? É isso? Não! Que? Que? Flote de... O pote de flor querendo enganar a gente, cara. Olha que doideira. Aqui é coisado. Mano! Olha que doideira. Essa aqui foi bom demais, mano. Caraca, que... Mano, que... É um bug glitch, sei lá, mano. Que loucura, cara. Acho que os desenvolvedores ficaram com preguiça, cara. Os desenvolvedores ficaram com preguiça. Ah, esse aqui eu já testei. Esse aqui eu já testei, no vídeo passado. Funciona de verdade, cara. Funciona. Esse aqui funciona, já sei. Porque esse vídeo pode ser que tenha repetições, tá ligado? Pode ser que ele repita alguma coisa, cara. Mas, dá certo. Funciona de verdade. No cavalo funciona. No porquinho também deve funcionar, mano. No porquinho não testei, mas deve funcionar também, cara. Esse vai fazer um glitch, mas realmente é muito engraçado. Esse não é um glitch, mas é muito engraçado. Tá, não é um glitch, mas é muito engraçado. Transfer replace the dirt soul por soul sand. Tá, você vai trocar a terra por soul sand. Ele vai fazer... Ah, eu já sei o que que é. Eu nem preciso ver até o final, cara. Você já sabe o que que é. E real que funciona. Ele vai colocar areia, né? Vão ficar assim, areia, ó. É, deixa aí, ó. É um glitchzinho, porque parece que não funciona. Não, na verdade funciona ainda, né, cara? Tá na 16.5, cara. Por que que eles não mudaram, mano? Não sei por que, cara. Ó, e se você clicar, ele meio que para. Que legal, mano. Legal que é bem simplesinho de fazer, né, mano? Ó, vou até fazer aqui, cara. Você vai mudar isso aqui pro Soul Sand. E vai botar a água, né, mano? Ah, na verdade ele não fez assim não, cara. Mas acho que assim funciona. Ele só colocou duas, mas ó, vem pra cá. E bem, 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 bem. Aí ele fica desse jeito, mano. É muito fofinho, cara. Olha isso. Não é fofo, cara. É muito legal, mano. E se eu clicar aqui, ó, pra tentar quebrar, não quebra, mano. Eu tô no criativo, ó. Se eu clicar aqui, ele quebra, ó. Olha isso, cara. Legal. Esse aqui eu já sabia que existia. É bem maneiro mesmo, mano. Bora pra próxima. E ele quebra no final, cara. Tá. Quando você vai cair, você pode sair do jogo. Ah, eu já testei isso. E eu testei de uma forma muito top, cara.
Ó, você não precisa, cara. Eu vou até mostrar pra vocês, ó. Você não precisa fazer isso que ele tá fazendo. Não precisa, galera. Mas como assim, Levi? Você precisa sair do jogo. Mas não precisa sair quando tá chegando perto, cara. Olha só a tática que eu vou fazer pra vocês. E vocês nunca mais vão levar dano no Minecraft. Sério. Você sobe, cara, um lugar bem alto. Mas bem alto mesmo. Pra você testar isso. E falar, ah, mas... E não reclamar que era por causa da altura, cara. Porque com certeza, mano, assim, ó. Se você tivesse caindo dessa altura aqui, ó. Por exemplo, agora. Se você tivesse caindo daqui, você com certeza ia morrer. É óbvio, cara. É óbvio. Até subir mais, mano. Pronto. Aí o que, que você faz? Você vai colocar no criativo, né, mano? Bota aqui, ó. Barra game mod survival, quer dizer criativo não. Olha, ó, eu tô até com 4 corações. Isso aqui vai ser bem legal, cara. Você vai cair. Bem, pronto. Aqui você já sai, cara. Já sai aqui, mano. Aí você vem aqui, cria um novo mundo. E olha só isso, cara. Você não leva dano. Você não leva dano, cara. Levi, como assim? Eu também não sei, mano. Mas, ó, se você fizer, ó. Ah, morreu. Morreu. Não. Não era pra ter morrido, cara. Não morria. Antes não morria. Eu consegui, no vídeo passado, bugar o Minecraft de um jeito que a gente não conseguia mais morrer, cara. Depois você passa no vídeo passado, vai estar nos comentários, beleza? Que foi muito da hora, mano. Mas vamos continuar testando. Esse aqui é o número 9. Tá quase. Um caldeirão pode quebrar e partículas vão sair da água. Oxi, o quê? Isso não é um bloco que atualmente tem cor. Pera. Ah, é só isso. É só um bloco que sai cor. Oxe. O caldeirão quebrando partículas, por alguma razão, ele mostra dark blue, mesmo não tendo nenhuma cor. Caraca, eu nunca tinha percebido isso, cara. Um caldeirão quebrando sai partícula azul. Olha que estranho. Bora testar. Sai mesmo. Oxe, que coisa estranha, cara. Olha isso. Que coisa louca, cara. Que coisa maluca, mano. É isso, Minecraft, né, mano. Agora a 10. Não. Ah, eles não podem passar. Não, isso é tranquilo. Ela não passa mesmo, porque é tipo como se ela fosse maior, mano. Mas bloco de neve passa. Ah, mas o bloco de neve, você pode pensar... É, a bola de neve, na verdade. Ela é maciça, né, mano? Ela é meio coisadinha, mano. Número 11, você não pode colocar água em cima de um bloco de redstone. Por que não? Por que não, mano? Que coisa doida, cara. Eu nunca tinha parado pra perceber isso. Ó, a gente aproveita e já testa isso aqui, galera, ó. A gente aproveita e já testa isso aqui da parede, mano. Que eu também fiquei um pouco curioso, cara. Ó, testa aqui, bota aqui também, bonitinho, tranquilo, galera. Flecha azul a gente sabe que não passa, mano, ó. Você mira aqui, ó, a mira até pra cima aqui, ó. Ela não passa de jeito nenhum, mano, de jeito nenhum. E era pra ela ter passado aquela hora, hein, mano. Ó, cara, calma, calma, calma. Aqui, ó, bem aqui, ó. Não, mais pra cima. Ó, ela pra ter passado, cara, mas beleza. Mas bola de neve passa. Pera aí. Aí, ó. Que coisa estranha, cara. Beleza, tranquilo, isso aí da hora. Mas, ó, bloco de redstone, você não pode colocar. Ela meio que come. Mentira. Mano, mas bloco de redstone ela não come, ó. Dá pra colocar em cima tranquilamente, cara. Eu nunca tinha percebido isso. Juro. Mas, ó, se eu colocar aqui, por exemplo, gelo. Opa, peraí que eu preciso colocar no survival, né, mano. Barra survival e quebrar. Dá pra colocar. Ah, moleque, desse jeito dá. Dá pra gente bular Minecraft desse jeito, cara. Gostei. E agora, 12 e última. Água cria um visual de glitch quando colocada no meio bloco, transparente. Ela cria um visual diferente? Como assim, mano? Entra na casa, entra na casa. Tá tentando entrar? Não! Ah, infiltração, galera. Infiltração aí da janela, pô. Infiltração da janela, mano. Mano, que legal. O negócio legal é que ele mostrou aqui, galera, ó. Que, ó. É, ó, vamos testar. Se ele colocar em cima, beleza. Ele vai colocar em cima do negócio e não vai, mano. Isso aí eu acho que eu já sei como. Isso eu sei que é verdade, cara.
Mano, entendeu? O que está diferente, mano? É isso mesmo, tá ligado? Tipo, ó, você vai colocar aqui e ela fica tranquila, né? Vou pegar uma bucket aqui, cara, só pra pegar essa água aqui, ó. Aí, se você colocar em cima também, ela vai aqui pra baixo, mano. Mesma coisa com o vidro, cara. O vidro é o mais estranho de todos, ó. Vou fazer até um grandão aqui, mano. Não, na verdade, preciso fazer um pequeno, mano. Aqui, beleza. E pega glass, que é vidro, mano. Aqui, ó, esse vidro. Aí, ó, se você pegar aqui e colocar água aqui, se a gente entrar na casa, ela vai estar meio aqui, cara. Coisa estranha. E se você colocar desse lado, ela vai sair do outro lado. Olha isso. Por que ela não sai do outro, mano? Por... Não, qual o motivo dela não sair pro outro lado, cara? Agora eu fiquei curioso. Se eu colocar aqui a água bem aqui. Ah, mas ela saiu do outro lado também, mano. Olha a infiltração. Peraí, ai. Será que ela não sai por causa da água aqui, cara? Deixa eu ver. Ou por causa da cama? Será? Era por causa da cama! Que loucura! Sai da casa! Eu quero sair da casa! Aí, boa! Vamos ver. Olha isso, galera. Mano, isso é estranho demais, velho. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa like, se inscreva e ativa o sininho, beleza? Vou indo por aqui. Um beijo, um cheiro, fica com Deus. E até a próxima, galera. Fui!